especialmente para o Guilherme, o Felipe Farias, a Lele, o Rodrigo Sadi, o Rafael, a Atina, o Cristos, a Sofia, a Dimitra, a Eliana e o Cristos Mitropolos, a Deise e o Cássio Sadi, o Domingão, destaca aqui, olha, Adel. Agora, você acabou de chegar daquela festa de criança, todo mundo a fim de comer o bolo, eu já passei por isso, e aparece aquela tia que puxa a oração. Dá vontade de matar a tia. Então, meu, olha aí, você também já passou por essa, né? A vizinha chegou para fazer visita para você, não é isso? E ela não sai do celular, fica mexendo. Então, manda a visita embora, porque, ó, meu, vida na academia. Olha, todas essas garotas aqui sabem o que é uma vida saudável. Mostra aí. Olha lá, para ter esse bumbum perfeito. Olha lá, solta o Nutelão. Mostra aí como é que é. Tem que ralar muito, eu não é? Olha lá. Não dá pra ver nada desse jeito, mas tá bom aí. Olha lá, essa outra aí, ó. Hidroginástica. Isso. Ela quer evitar impacto. Ainda bem que bateu com a cabeça. Ó, série bem puxada. Olha. Sabe o que é malhar com a cara e a coragem? Olha aí. Eita. E pra secar a barriga na esteira? Olha como é que faz. Agora o peso. O peso mais difícil é levantar da cama. Agora olha. Olha lá, tá vendo? E pra dar aquela energia, nada como uma barrinha. Isso. Relacionamento sério na academia. Mostra aí pra essa mulherada o que que é. Isso. Malhar as coxas. Olha aí, você quer ficar com o glúteo e as coxas fortes, olha aí. Pé na tábua. Eita. Levantamento de grelhados. Olha aí. Bonito. Um pouquinho caindo, olha lá. Cortando o carboidrato. O cachorro triste, coitado, olha lá. É, não pode comer carne de cão. Olha lá, o me engana que eu gosto. Olha lá. Olha o cara que anda devagar, olha lá. Isso, olha. Treinou a perna, uma perna. Agora no treinamento, saiba o momento de pular. Se não acontece isso, ó. De novo, tá fim de... Isso, vai aprender, agora doeu. Você curtiu as vídeo cacetadas do Domingão.